Oh, you're reacting to Portuguese hip hop. I never listened to a single Portuguese song in my life. So, let's take a look. Nós estamos na via, a dica não muda. Tu para e pensa, a vida é tão curta. Tô na batida, tô na batalha, cabeça erguida, tô na disputa. Mato pela cota e pela canuca. Estou numa filha clarinha do pai, a carinha da mãe, o feitio é pinto. Rotina de merda te obriga. A tuga tá mais, trabalho não há. Como é que eu encho a barriga? Muito não sabe e opina, ninguém me alimenta a maninha. Eu faço por mim, tropamente aviso a cabeça para cima. Olha, que a vida na esquina tem fim, filha. Eu olho por ti, teu cota daqui não sai. Eu quero que vejas em mim, o que nunca vi. Pai, quero te ensinar aquilo que aprendi. Quero latar para te ver cair. E quero latar para te levantar. E direcionar um caminho a seguir. Não vais passar aquilo que passei. Eu estou cá para te apoiar. Aconteça o que acontecer. No contrário, para te ver bem. E até Deus me levar, eu faço o que tiver de fazer. A vida tá foda, meu tropa, falei. Viro cada borla, carrega no play. Até para e pensa na rua, no rei. Carnar a velhota que ela não tem. A vida dá volta. Alright, so what do I think of the song so far? The beat is great. His flow is great. I don't understand any of it. I don't even know what Fika means. I love his accent. I love the toned down scale of the video. I can tell this is a slower video. He's probably talking about something a little sadder, maybe, because I have not, I literally grabbed the link and started reacting to it. I have never seen this video before, so I have no idea what this video is about, but I can tell, like, it's toned down because of the gray scales and whatnot. I absolutely love what's going on, though. Let's continue. Vês bem, mas eu abro portas e só conto comigo, não vem que não tem. Quero Mercedes para a minha mãe com chofer privado, é claro, combina. Isso quer tudo para a minha mãe, luto pelo dobro para a minha filha. Piruca com calma caminha, vou ocupar lá pia, manda ficar cheia aqui para as tropas da linha. E passa-me o pico, eu tô de passagem. Se a dica pica, mete a carapuça. Um ganda fuck, para quem critica, nós estamos na vida e a dica é peruca. Boy, tu deixas falar, o importante é a palavra passar. Eu dou o meu sangue por tudo que me ouves cantar. Nice. Drop, eu vim para ficar. Quatro cantos, o início, vício. Nice. Não deixa parar. Só para a pala do vício. Início é para relembrar. Música é o meu ofício. E eu então volto a citar. Drop, eu vim para ficar. Drop, eu vim para ficar. Quatro cantos, o início, vício. Não deixa parar. Não para a pala do vício. Início é para relembrar. Música é o meu ofício. E eu então volto a citar. Drop, eu vim para ficar. Eu vim para ficar, podem falar. Fico no meu canto, sempre no controlo. Mano, circula, já tô com o gula. Quero é correr ao encontro do sol. Não acho bonito, mano, na street, tá tudo Stallone. É, só jarda no corpo, não tarda, tá morto. Acaba na morga, a palo da non. Fuck it. Peruca em brasa, a chapa tá quente. É fogo na casa, raça potente. Mas dorme numa pendida permanente. Só que editora, show independente. Querem a cruz, a bola da gente. Quatro cantos é passado, para e pensa, é o presente. É claro, sou soldado e soldado, serei sempre dread. Não mudo por nada, a dica foi dada. Peruca na estrada, prossiga, Mador. Na minha parada, até ao meu último dia. A vida tá muita chapada e eu já levei muita chapada na vida de boca calada. Posta na aberta, facadas levadas são sabedoria. Sentes revolta na caligrafia, escrevo no papel o que a boca não diz. Canetas malucas que fazem magia, poesia divina do que aprendiz. Na minha boca, não ouves dizer o que eu nunca fiz. Não sou vida louca, mas acredita que fui e não era feliz. De facto, combato pela raiz. Viro capa tipo aos meus, é André. Recruta do gueto, conta todos os dedos. Aqueles que na braça não tiram o pé. Olho pelos meus e em Deus tenho fé. Estou-me a ficar a mim pela minha terra, não dou para pesar. Penso pesado, mas toques pesados, sempre no rolê, tropa. Eu quero a nota para pôr no comigo. Não quero ser rico, quero viver. E quero a velhota com orgulho no filho. Olhar regalado, sigo o meu caminho. Família primeiro, o resto é crescimento. Sou mais um puro, a dar-me duro. Para o meu futuro ser assim tão péssimo. Tu para e pensa, mas pensa a sério. A vida não é para brincar. Ando na estrada em busca do meu prémio. Em casa há bocas para alimentar. Senta corrente que me vai apanhar. Quero a minha gente comigo a brincar. Quero a minha gente comigo a citar. Piro, cada papo vai ficar.
tropa, eu vim pra ficar. Quatro cantos, o início, vício não deixa parar. Não para, fala do vício, vício é pra relembrar. Música é o meu ofício, eu então volto a citar. Tropa, eu vim pra ficar, tropa, eu vim pra ficar. Quatro cantos, o início, vício não deixa parar. Não para, fala do vício, início é pra relembrar. Música é o meu ofício, eu então volto a citar. Tropa, eu vim pra ficar. Wow. Final thoughts, everybody. What are y'all's thoughts? I really like the flow. I didn't understand any of it, of course, because I am just reacting to the video. I don't even know Portuguese like this. I've only done 14 episodes of Polyglot Learns Portuguese. This is a new special I call Polyglot Reacts. And this is episode 1 of season 10. I mean, season 1. Season 1 devoted only to Portuguese music and videos. So basically just Portuguese content. And this has been the first episode. I want to hear what y'all think about this song. If you actually know Portuguese, let me know what the song is about. Because it's great. It's a good song. But I'm going to link it in the description as well. I'm going to link it in the description as well. And cut.